Fala galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Bruno, começando mais uma gameplay aqui no Play 3. E o game escolhido foi Iron Man 2, né? O jogo aí do Homem de Ferro, baseado no filme, né? Bom, eu nunca joguei esse jogo, então eu não sei nem dizer como que é a jogabilidade. Esse jogo foi lançado aí em 2010 para Xbox 360, 360, Nintendo DS e PSP, Nintendo Wii e o Play 3. Bom, bastante plataforma, né? Jogo aí já de 11 anos. Antes da gente começar o gameplay, deixa aquele like, se inscreve no canal. Feito isso, bora pra gameplay. O jogo não tá em português. Como a gente pode reparar aqui, tá todo em inglês. Jarvis, they're after the data spy. Get Rhodey on the line and give him our position. Yes, sir. Safeguarding the SenseNet now. You have a secure channel. O que tá acontecendo aqui? Rhodey, I'm at the data spine. That's their sole target. The rest of this attack is a ruse. What? Why there? EMP ordnance detected, sir. No, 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 no! Multiple signatures. Jarvis! You there, buddy? I think I might be having a heart attack. I can't move. My chest. Jarvis, if you can hear me. Kick in the emergency power. EMP's did the trick. Someone's coming. Data spine shield folded like a cheap lawn chair. Yeah, but our drones are dead in the water, genius. We on? Good. I am Iron Man. I said it, and I mean it. I'm a superhero. Olha que interessante, huh? I'm telling you. It's amazing. Pode ver que teve o game dos Vingadores, né? Que foi lançado ano passado, se não me engano. E não usaram como referência aí os atores dos filmes, né? É questão de direitos mesmo, né? Mas, embora assim, você pode ver que não é, né, o rosto do Robert Downey Jr., mas é muito parecido, né? Muito parecido. E o que foi colocado no filme, no game dos Vingadores, não tem nada a ver. Nada a ver mesmo. E aí ficou até um pouco complicado, né? Embora algumas dublagens tenham sido feitas pelos mesmos dubladores do filme, o rosto de nenhum personagem é parecido, né? A gente já dá um choque, né? Você quer jogar um jogo dos Vingadores, você quer ver os Vingadores, né? Foi com rostos que a gente nunca viu, né? Inventaram um rosto novo pra botar no game, né? Isso aí foi um choque, cara. Password is 3.14159 Martini Launch. Now wake up! Power reserves coming online. Too slow. All I've got are visuals and rapidly dwindling life support here, man. Ground movement restored, sir. But all defensive shields and weapon systems are still inoperative. Hurry it up. Roxxon's knocked down the data spine shield with their EMPs. I'm the most sophisticated AI Fluxnet ever conceived. Rebooting takes some time. Yeah. Punish me for being a genius, why don't you? Servo motor power restored. Ok. Aqui já liberou o personagem pra gente poder jogar. Como é que é os controles? É triângulo para subir. Low speed flight para descer. Is possible. Weapons power is still unreliable. Eita. The archive security systems are back online. Unfortunately, the EMP has scrambled all passcodes. Great, I have to hack my own door. Okay.
pulsos. The pulses online. Ah, R2 pra usar os pulsores. Stark Archive upload at 66%. Let's just hope they haven't blown the data spine's auxiliary shield. Um game aí de... Do you have an alternate plan if they have... Ah, 10 anos. Yeah, but you don't want to hear it. Uma colher de chá. Mas imagina, 10 anos atrás jogando esse game, haha. Ia ser muito interessante. Dá pra trocar o tipo da arma que eu vou usar. Lockside upload Stark data spine is progressing. Fortunately, we are nearing the auxiliary shield generator. Placing a nav marker now. Ainda não peguei a mãe aqui do controle. Ele anda meio travado, né? Se anda de lado assim e o rosto dele tá olhando pra frente. Ah, hackeei, ó. Aqui é a máquina. Ué. Acertei a outra. Olhando de lado, ó. Ando de costa, ando de lado. Como é que corre? Onde que é pra ir? Ah, ali. Onde foi eu correndo? Correndo com as duas pernas. Ah, cara. Tá de brinquedo com a minha careixa. No choice. If I can, I'll put a delay on it. But they are not getting the archives. Still in the main archive building. I need you to hold off these rocks on goons long enough for me to cause an overload in the Stark data spine. But the detonation sequence is going to take some time. Wait. Did you just say you're gonna blow yourself up? Vamos lá. See the beam of light? Is that how these rocks on guys are uploading Jarvis? An archived version of my stem code, yes. Ah, eu tô com a máquina de combate agora. Agora é a máquina de combate. Tem armas diferentes. Como é que eu faço pra voar com alta velocidade aqui? Quero voar mais rápido. You can lock on to multiple targets with certain weapons. Ah, não atira mais, acabou? Cara, olha o gráfico dessas montanhas. Cara, hein? Ah, outro helicóptero ali, ó. Tendo bala em mim. No
facility, they've got 78% of the archive. Get here as fast as you can. Copy that. The small aerial drones. Metralhadora. Got it. Take out the little guys with the lasers. Cara, ele não corre, não voa rápido assim, ó. Por que? Será que eu tô fazendo alguma coisa errada? Como é que corre? Ele não corre, ó. Ele não faz aquele... aquela velocidade assim, vai pra frente. Não vai. É devagarzinho, ó. Devagarzinho mesmo. Muito fraquinho esse máquina de combate aqui. Muito fraquinho. Ele tem que ficar andando nessa velocidade? Ah, não, cara. Rapaz, a gente tá falando do Homem de Ferro, cara. O cara que quebra a barreira do som. Ele quebra a barreira do som com a armadura. Essa aqui é a primeira armadura dele, né? Essa aqui é a primeira armadura do Homem de Ferro. Mas funcionou do mesmo jeito. Ele quebrou a barreira do som. Com essa aqui mesmo. E olha só o que eu tô fazendo aqui. Protegendo uma torre. O Tony Stark aqui botava um tiro pra cada bicho desse aqui no automático. É. O bicho tá vindo, né? Bichinho. Por que não acerta? Acerta com 100 metros, menos de 100 metros. Ó. Eu perdi? Tony, did we win? Hello? Louis, go! Ah, não, deu certo. Tava segurando as pontas ali. We have an emergency. Tony. Tony, how bad is this? I mean, really. I'll tell you on the plane. Come on. Bom, completamos aqui a fase. Olha, eu esperava um pouco mais desse game. Juro pra vocês que eu esperava um pouco mais. O que foi que fez esse jogo? Sega. Coming in. Jogo da Sega, cara. Get ready to work. I've been doing Pepper Potts. This was a kidnapping. Bom, galera, é isso aí. Fizemos aqui 15 minutos de gameplay. Eu acho que já é o suficiente aqui pra gente perceber aqui as qualidades ou desqualidades do game. Ó, oh, o Rose ali é bem parecido. Aquele olhão dele. Bom, se vocês gostaram desse gameplay, deixa aquele like, se inscreve no canal. Caso queira que eu faça mais gameplay desse jogo, é só deixar nos comentários. Espero vocês no próximo vídeo. Um abraço e até lá! Who could possibly be qualified or capable of running a system that massive? Not to pat myself on the back.
Of course not. But what makes Jarvis Jarvis is that he learns. He has experience.